Enigma do Oriente. Fala pessoal, bem-vindos ao canal Enigma do Oriente. Tudo bem com vocês? Mais um vídeo para vocês aqui no canal, tá? Lembrando que hoje o nosso tema é: ele ou ela vai voltar para sua vida? Essa pessoa virá atrás de você? Você vai mentalizar a pessoa e vamos ver se essa pessoa vai voltar para sua vida, tá bom? Lembrando que é uma tiragem para várias energias. Se não combinar com a sua, você participe da promoção, aonde eu respondo 5 perguntas por um valor simbólico. Nosso WhatsApp está na tela do vídeo, tá bom, pessoal? A resposta é dada no mesmo dia via gravação de áudio ou gravação de vídeo pelo WhatsApp. Participe você também da nossa promoção de final de ano, aonde serão feitos 2 trabalhos, uma para abertura de caminhos amorosos ou abertura de caminhos financeiros, tá bom? Canal Enigma do Oriente, fazendo sempre a diferença na sua vida. Participe das nossas tiragens, participe do nosso canal, compartilhe esse vídeo, se inscreva e deixe o seu like. Opção 1, seu tranca-rua. Opção 2, Dona Maria Padilha. Para vocês que já foram casados, já moraram juntos, já tiveram esse tipo de relacionamento sério. Opção 3, Pombogira Cigana. Opção 4, Senhor José Pilintra. Para quem está conhecendo alguém, ou para quem já conhece, e vamos ver se essa pessoa vai voltar nos seus caminhos. Se volta, se vai continuar aquele flerte que vocês estavam tendo, né? Aquela conversa gostosa. Vamos ver se essa pessoa aí vai continuar flertando com você. Vamos ver. Faça a sua escolha, coloque a sua energia aqui, tá bom? Eu vou dar início para o vídeo não ficar tão extenso. Opção 1, Senhor Tranca-Rua. Para quem já teve relacionamento sério com essa pessoa, vamos ver aqui agora se essa pessoa vem atrás de você, se ela volta para sua vida. Lembrando que aqui é para quem já teve relacionamento sério com essa pessoa. Canal Enigma do Oriente. Eu sou Igor Silva, gratidão a todos vocês por mais uma tiragem. Deixa eu afastar aqui para ver se melhora. Deixa eu subir mais um pouquinho aqui para ver se melhora o nosso campo de visão. Olha que belezura. É, melhorou, né? Bom, vamos lá. Vamos ver se essa pessoa vai vir atrás de você. Se ela volta para os seus caminhos. Salve, Senhor Trancajoas. Vamos ver aqui. Opção número 1, para quem já teve relacionamento com essa pessoinha. Se essa pessoa volta para sua vida, se ela virar atrás de você, mentaliza essa pessoa. Vamos ver se essa pessoinha volta. Para você que escolheu a opção 1 do Senhor Tranca-Rua, se essa pessoa virá atrás de você, se ela volta para sua vida. O Senhor Tranca-Rua fala que essa pessoa aqui, ela está se libertando de uma situação. Essa pessoa aqui, ela vai se aventurar sim a voltar para os seus caminhos. Vem uma oportunidade ainda para vocês. Essa pessoa volta a virar atrás de você querendo viver o agora, sem criar muita expectativa e sem assumir compromisso de cara. Ela volta querendo viver o momento. Por quê? Porque essa pessoa acredita que se viver o momento um passo de cada vez, há mais chance de vocês se darem bem, terem certeza do que quer. Por quê? Porque essa pessoa não quer mais fazer pressão e nem sofrer pressão da sua parte. Então, sim, essa pessoa virá atrás de você, virá diferente, virá de uma forma mais leve, aonde ela vai buscar realmente ter momentos favoráveis com você. Por quê? Porque essa pessoa acredita ainda que seu objetivo também seja ficar com ela ou ficar com ele. E ela acredita que está no caminho certo para colher frutos de felicidade ainda com você. E essa pessoa vem realmente com disposição
de passar por cima por qualquer tipo de obstáculos que possa estar atrapalhando a vida de vocês. Se a pessoa hoje está convicta, está hoje vibrando uma energia de resolução dos obstáculos que possam estar impedindo vocês de estarem juntos, tá? Aqui, essa pessoa entende que tem mágoas do passado, tem aí dificuldades que foi colocada no caminho de vocês, mas essa pessoa acredita que tudo pode ser resolvido, ainda mais se ambos têm sentimentos um pelo outro, tá? Essa pessoa também aqui, hoje, ela pretende, sim, voltar para os seus caminhos, vir atrás de você, porque ela deseja uma renovação na vida dela. E ela deseja se comunicar, sim, pensa demais nisso, tá? E ela acredita que o momento é favorável para sentar e conversar com você. Ou seja, ela acredita que se ela vier te procurar agora, ela vai ter sucesso na conversa que pretende ter com você. Porque ela acredita que vocês têm uma química muito forte, ela acredita que existem sentimentos e que esses sentimentos são fortes o suficiente para poder ter uma oportunidade de crescimento de um sentimento maior. Então essa pessoa entende que o que ela está planejando, a conversa que ela está querendo em ter com você, vai trazer benefícios. Para muitos de vocês, essa pessoa estava realmente isolada, afastada de você, estava fria, muitos até bloqueados, mas não era nada com você. Essa pessoa estava realmente deixando o tempo passar para esperar o bom momento para poder agir. E ela acredita que o melhor momento para agir vai ser esse momento agora que vai se iniciar na vida de vocês, aonde essa pessoa tem o total desejo de vir atrás de você agora sim, porque ela acredita que agora é o momento certo, que a poeira baixou e fica mais fácil de retornar. Essa pessoa vem, entendeu? Renovar a situação de vocês. Essa pessoa, quando se afastou, devido ao problema que ocorreu entre vocês, essa pessoa se afastou sentindo amor. Não foi falta de amor que fez vocês se separarem ou se afastar, tá? Foi realmente outro problema. Essa pessoa vai sim querer uma renovação para poder seguir a vida adiante com você e deixar realmente o passado para trás. Essa pessoa vem querendo ter uma estabilidade. Aqui, gente, essa pessoa vai lutar por você, tá? Porque ela acredita que vai ter êxito na reaproximação. Cavaleiro de espadas, de novo, volta a falar que essa pessoa vem querendo se comunicar, querendo ter uma conversa. Ela vai te procurar, sente ciúmes de você, te vigia. Há uma pessoa que ela não está bem longe de você e ela vai te falar isso. 10 de espadas fala que essa pessoa vai sim te procurar para resolver esse afastamento, para resolver essa tristeza que há entre vocês. Ela acredita que já passou tempo demais longe de você e que agora chegou o momento tão querido, tão esperado por vocês dois, de se acertarem. Então essa pessoa hoje, ela acredita muito nesse acerto. Ela acredita muito que vai ter êxito. Então, para você que escolheu a opção 1, que sabe que essa pessoa está com alguém, essa pessoa vai se libertar dessa pessoa para poder realmente vir atrás de você, tá? Claro que se você realmente focar, ser positivo ou positiva, você vai potencializar o que foi falado aqui, tá bom? Canal Enigma do Oriente, quem está trazendo essa mensagem para você? É o senhor Tranca-Ruas. Tranca-Rua, ele consegue abrir ou fechar qualquer caminho, qualquer situação, ele consegue intervir, tá? Então acredite no que foi falado. Se você tiver fé, eu tenho certeza que esse recado foi para você. Mas por outro lado, se você achou que não combinou com a sua realidade, assista o segundo montinho da poderosa, maravilhosa Dona Maria Padilha. Deixe o seu nome, o nome da pessoa que você gosta, para participar da corrente de oração. Coloque os seus objetivos, os seus pedidos, tá? Que toda a espiritualidade possa trazer para você o que você mais deseja. Quero lembrar vocês da nossa promoção das 5 perguntinhas. O WhatsApp está na tela do vídeo. São 5 perguntinhas que são respondidas através de gravações de áudio ou gravação de vídeo pelo WhatsApp. Participe, não demore. E também temos a promoção de final de ano, tá, gente?
trabalho na área do amor, abertura de caminhos amorosos, abertura de caminhos financeiros. O valor são R$50, pouquíssimas vagas. Na verdade, temos mais 10 vagas apenas, tá bom? O restante já foi completada. É canal Enigma do Oriente. Opção 2, Dona Maria Padilha. A poderosa Maria Padilha. Vamos ver com a Dona Maria Padilha se essa pessoa virá atrás de você. E vamos ver se demora, tá bom? Canal Enigma do Oriente, eu sou Igor Silva. Gratidão a todos vocês que aqui estão, gente. Mais uma super tiragem no canal Enigma do Oriente. Você tá curtindo? Você ama Maria Padilha? Você gosta da Maria Padilha? Então coloque rosas. Coloque bastante rosas nesse vídeo. Quem mais colocar rosas, eu vou responder 5 perguntinhas, tá? É, quem mais colocar rosas, eu vou responder 5 perguntinhas. Só chamar no WhatsApp, eu vou conferir, tá? Todos os comentários aqui. Quem mais comentar esse comentário, eu vou responder 5 perguntinhas. É, gostaram? Mas tem que ser comentários com rosas e colocar hashtag Enigma do Oriente. Tem gente que não sabe como é que se faz hashtags, ó. É o sinalzinho, tá bom? E você vai escrever Enigma do Oriente, tudo juntos. Salve, salve toda a espiritualidade. Vamos ver aqui com a Dona Maria Padilha se essa pessoa virá atrás de você. Salve, Dona Maria Padilha e toda a sua família. Pensa na pessoa. Lembrando que a opção 2 é para quem já morou junto ou já foi casado, tá, gente? Ou casada. Salve, Dona Maria Padilha. Bom, para você que escolheu aqui a opção 2 da Dona Maria Padilha, se essa pessoa virá atrás de você. Pessoal, estabilidade máxima, chance do amor de novo, gente. Se a pessoa virá atrás de você, sim, vem querendo um novo amor com você, vem querendo um relacionamento sério, vem querendo um compromisso, vem querendo a tão sonhada reconciliação. Essa pessoa quer uma estabilidade familiar, ela quer de novo vivenciar o que já viveu com você, só que de uma forma melhor. Mas, logicamente, para você, minha macumbeira de plantão aí, claro que você está fazendo orações, rezas ou simpatia, né, Exu? Alguma coisa você está fazendo que o homem lá, coitadinho aqui, cheio de espada nas costas do rapaz, ou da menina, né? Então, o que acontece? As suas orações, as suas rezas estão realmente afetando a pessoa, e a pessoa já está com total pretensão de regressar para os seus caminhos, porque o indivíduo não aguenta mais, essa mocinha não aguenta mais ficar longe, ou esse mocinho não aguenta mais ficar longe de você. Haverá sim uma reconciliação, Dona Maria Padilha manda te dizer que seu feitiço, sua simpatia, suas rezas estão dando certo. Se a pessoa está infeliz longe de você, o caminho está bem complicado, ela está triste, com a finalização do relacionamento de vocês e desse afastamento. Aí vem aquelas velhinhas do pica-pau. Mas Igor Silva, já tenho 4 anos, 5 anos, tal, tal. Não interessa o tempo, eu estou falando que essa pessoa não está feliz e está querendo voltar. Talvez se você fosse positivo ou positiva, ela já teria voltado essa pessoa, entendeu? Muitas vezes a gente não consegue uma graça porque a gente duvida. Entenda isso de uma vez por todas. A maior prova disso, tem várias pessoas aqui no canal que já conseguiram realmente ter êxito. Então, como eu estou falando para a maioria das pessoas, essa pessoa vai regressar para os seus caminhos, sim. Está tudo dando errado para ela, o caminho está bem complicado, ela está triste, sentindo derrotada. E por mais que ela tente ficar com uma outra pessoa ou esteja com uma outra pessoa, realmente ela não consegue te esquecer. Essa pessoa aqui, 4 de espadas. Ela não quer saber, não sabe o que fazer. Essa pessoa aqui, ela não queria saber de relacionamento, estava fugindo, porém estava muito mal. Só que agora ela vai agir porque essa pessoa está se sentindo sozinha, sozinho. As coisas, como eu estou falando, não estão legais. Essa pessoa pensa demais em você e ela virá atrás de você. É mais forte do que ela, tá, gente?
Pagem de Ouros fala aqui que logo, logo esse ser humano vai te mandar mensagem, vai se comunicar com você, querendo demonstrar para você que tem interesse em você ainda, que quer uma estabilidade para esse relacionamento. Quem morou junto, quem foi casado, vai ter regresso, gente. Aqui é inevitável. Por mais que essa pessoa tentou ficar com alguém ou te trocou por alguém, essa pessoa está arrependida, está querendo voltar, sim. Não sabe como regressar, mas vai voltar, tá? Voltar, ela volta. Se você vai aceitar, é uma outra situação. A carta da temperança vem falando para a gente aqui o quê? Essa pessoa vai vir devagarzinho, querendo a sua amizade, vai vir ofertando carinho, te dando atenção, vai ouvir tudo. Se você falar de novela, a pessoa vai ouvir, entendeu? Vai demonstrar um ombro amigo, vai demonstrar que está mais atencioso ou mais atenciosa, vai vir buscando o equilíbrio, vai ser uma pessoa flexível para poder demonstrar para você que está disposta a qualquer coisa para você, para poder voltar para você, para poder equilibrar a situação. E além de tudo também, o relacionamento de vocês tem algo kármico, né? Isso aí fica inevitável. É inevitável que você fique longe dessa pessoa por muito tempo. Quer dizer, é inevitável que você fique afastada. Essa pessoa aqui, ela realmente tem uma conexão muito forte com você. Mas realmente, seja lá o tipo de magia ou o que você esteja fazendo ou mandou fazer, ou orações, tá dando muito certo. Oito de espada. Essa pessoa, se ela estava com alguém, ela realmente não estava conseguindo se dar bem, porque o caminho dela está todo bloqueado. Enquanto essa pessoa não voltar para a sua vida, nada para ela vai dar certo. Enquanto ela não te pedir perdão, realmente ela não consegue andar, tá? Na verdade, existe a lei do retorno, né, pessoal? Quando você faz uma coisa ruim, volta para você com muita força. E essa pessoa está tendo conflito interno, ela está sofrendo, está triste, e só vem você na mente dela. E você pode ter certeza que essa pessoa vai te procurar. Ela vai conversar com você, ela vai te explicar que ela não está bem. E é claro, você vai ficar muito feliz. Vai ter reconciliação aqui, a Dona Maria Padilha manda te dizer, tá? Se você acredita no que foi falado aqui, a mensagem que a Dona Maria Padilha trouxe para você, deixe rosas para Maria Padilha. Quem mais compartilhar rosas com a hashtag Enigma do Oriente, tudo junto, gente, você vai sim ganhar 5 perguntas respondidas, tá bom? Canal Enigma do Oriente, opção 2, Dona Maria Padilha. Deixe o seu like, ative o sininho, se inscreva em nosso canal. Ano que vem, em janeiro, começam as nossas lives, tá, pessoal? Obrigado por você compartilhar esse vídeo, se inscrever no canal. Participe da nossa promoção das 5 perguntinhas. São 5 perguntas que são respondidas via gravação de áudio ou gravação de vídeo pelo WhatsApp, tá bom? Resposta é dada de 9 horas, 19 horas, somente com a sua energia. Participe também do nosso trabalho de final de ano, pessoal, aonde vai ser feito um trabalho na área amorosa e também na área financeira, abertura de caminhos. Valor R$50, só tem 10 vagas. Salve Pombogira Cigana. Essa opção número 3 é para você que estava com uma paquera, para você que estava conhecendo alguém, para você que já conhece alguém e tinha aquela vontade de ficar com essa pessoa, ou chegou a ficar. Nada sério. Vamos ver se essa pessoa vai vir atrás de você. Vamos ver se essa pessoa volta. Mentaliza, por favor, a pessoa. Canal Enigma do Oriente é o canal da coruja. Feliz Natal a todos que estão vendo esse vídeo. Muita prosperidade, muito amor, sucesso. Salve Pombogira Cigana. Quem gosta da Pombogira Cigana, coloque nos comentários, tá bom? Ele ou ela vai vir atrás de você, pessoal. Mentaliza essa opção da Pombogira Cigana. Salve Pombogira Cigana. Vamos fazer assim agora. Se ele ou ela vai vir atrás de você, será que vai voltar?
essa opção, a terceira, é para quem nunca teve nada com essa pessoa, tá? Só ficaram, nunca é nada sério, né? Quem escolheu a opção 3 da Pombo Gira Cigana? Essa pessoa vai vir atrás de você? Com certeza. Ás de Copas, essa pessoa vem atrás querendo ter uma oportunidade de ter um relacionamento com você ainda. Essa pessoa tem o desejo ainda de ter um envolvimento com você. Essa pessoa volta iniciando uma amizade para vocês irem de etapa em etapa para ter um envolvimento emocional. Essa pessoa gosta de você, mas não fala, mas gosta de você. Eu vejo essa pessoa e você, ela no caso, fazendo uma reavaliação da situação de vocês, se reaproximando, entendeu? Por quê? Porque essa pessoa gosta de você, ou tem um interesse em você, tem um desejo, tá? E essa pessoa, ela volta querendo sim alcançar algum tipo de objetivo de ter algum tipo de relacionamento com você. Vem um novo ciclo aí, possibilidade total de vocês viverem alguma coisa, tá, gente? Essa pessoa, ela sabe que tem total capacidade de viver alguma coisa com você, porque tem sentimentos para isso. Ás de Ouros fala de quê? Fala de uma sorte grande envolvendo vocês. Fala de uma oportunidade, fala de inícios. Ou seja, essa pessoa, ela volta querendo uma oportunidade com você, querendo realizar um desejo que ela tem, não uma ilusão. Você manifesta nessa pessoa um desejo, uma atração bem forte. E para muitos de vocês existe uma possibilidade real dessa pessoa assumir um relacionamento com você, tá? Aqui tem sorte envolvida nesse relacionamento. E é uma sorte que traz possibilidade de envolvimento maior entre vocês. Essa pessoa tem uma vontade de colocar os planos dela em prática para ter essa reaproximação. E vejo aqui êxito, tá? Êxito para vocês ficarem bem. Oito de Copas. Essa pessoa volta depois de ter virado, de ter se afastado, tá? Quando ela se afastou ainda te desejando. E agora ela volta te procurar porque ela quer deixar o passado que ela estava tendo com alguém ou com uma outra situação, que seja ela qual for, para trás, para poder viver uma felicidade maior. E ela acha e acredita que a felicidade que ela tanto quer pode ser ao seu lado. Então ela volta realmente querendo esse tipo de oportunidade. Posso falar para você que essa pessoa, ela vai lutar por você. Ela entende que vale a pena ter esse envolvimento. Essa pessoa entende que ela pode sim voltar como amigo e ter ajudas de amigos e familiares para poder ajudar vocês a ficarem juntos. Muitos de vocês vão ser surpreendidos por esse ser humano, que vai demonstrar uma atração forte, vai demonstrar um desejo maior para que essa amizade, quando iniciar novamente, possa se tornar alguma coisa mais séria. Essa pessoa gosta de você e ela vai te provar isso. Muito legal isso aqui, hein, gente? Essa pessoa deu uma afastadinha para resolver alguma coisa na vida dela para poder se jogar na sua. É uma pessoa correta, tá, gente? E tem muita atração por você. Coloque o seu nome nos comentários para que a Pombogira Cigana possa realmente abrir os seus caminhos, trazer a boa sorte, trazer para você tudo que é seu por direito. Participe da promoção de Eu Respondo 5 Perguntas por um Valor Simbólico. Nosso WhatsApp está na tela do vídeo. A resposta é dada no mesmo dia via gravação de áudio ou gravação de vídeo pelo WhatsApp. Só com a sua energia. Participe da nossa promoção de final de ano, aonde será feito um trabalho para abertura de caminhos amorosos, abertura de caminhos financeiros, tá bom? R$50 o trabalho e só tem 10 vagas. Viva a Pombogira Cigana. Coloque o seu nome para a corrente de oração. Coloque o nome da pessoa que você gosta ou as iniciais, tá bom? Se esse Montinho 3 não serviu para você, o Montinho 4 pode servir. Então assista o Montinho 4, que também é para quem nunca teve nada sério com essa pessoa. É para pessoas que estão se conhecendo, né? Estavam se conhecendo, se afastaram. Ou já ficaram, nada sério, mas já deram uma ficadinha. É um crush, vamos ver
se essa pessoa vai vir atrás de você ou se ela volta para sua vida de vez, né? Salve, senhor José Pilintra. Quem gosta do seu Zé, coloque nos comentários aí. Salve, seu José Pilintra, pessoal. Canal Enigma do Oriente, é o canal da coruja. Vamos ver se essa pessoa virá atrás de você. Vamos ver? Quem gosta do canal, compartilha esse vídeo, se inscreva, deixe o seu like, deixe os seus comentários também. Salve, senhor José Pilintra. Será que essa pessoa vai vir atrás de você? Mentaliza a pessoa. Lembrando que é para quem nunca teve nada sério com essa pessoa, tá? Nunca morou junto, nunca foi casado. Essa opção são para pessoas que nunca tiveram relacionamento sério. Salve, senhor José Pilintra. Se essa pessoa virá atrás de você. Começamos com a carta do mago. A carta do mago fala de inícios, novos caminhos. Fala de vontade, ou seja, essa pessoa tem vontade de iniciar alguma coisa com você. A intenção dela sim é de reinício, a intenção dela é de voltar sim nos seus caminhos, é de vir atrás de você. Essa pessoa entende que o momento é favorável para vocês voltarem a conversar, para vocês poderem ter êxito e felicidade junto. Ou seja, esse ser humano tem sim vontade de voltar. Voltar a falar com você, voltar a se reaproximar, voltar à amizade. Porque ela acredita que é a melhor maneira de ter a oportunidade de ficar com você. Sete de espadas. Essa pessoa já planeja fazer isso, tá, gente? Vem uma situação de equilíbrio aí, aonde vocês vão ter algum tipo de relacionamento, porque essa pessoa está com mais compreensão do que ela quer, do que ela deseja. E ela vai se reaproximar de você. Ela entende que o caminho está certo para fazer o que ela deseja com você. Demonstrar, ela pretende demonstrar para você que vai ter vitórias ao seu lado, que vai te trazer segurança, que vai ter momentos favoráveis de felicidade entre vocês. Ela entende que com você ela pode ter um amor retribuído. Ela entende que com você ela pode ter uma vitória parcial. Ela pode ter a vitória. A vitória parcial que ela pode ter é o relacionamento que ela sempre quis ter com alguém. Então ela entende que você é uma pessoa que pode sim valorizar ela, pode tratá-la bem, pode tratá-la com carinho, e além do desejo que é muito grande. Então essa pessoa vai vir atrás de você, vocês vão reiniciar uma amizade, e desse reinício de amizade vai ser uma abertura de caminhos para vocês poderem sim ficar juntos, né? E aí, claro que cada pessoa que está vendo esse vídeo vai ter um relacionamento diferente, né, gente? Tem gente aqui que não quer um relacionamento sério com essa pessoa, quer apenas ter momentos. E você vai ter esses momentos. Aqui fala que você vai ter uma paixão muito forte por essa pessoa. Você vai ter que fazer uma escolha. Ou escolha pode ser entre essa pessoa e uma outra, ou entre essa pessoa e alguma outra situação. Mas isso envolve uma escolha que vai criar boas possibilidades para você. Rainha de Copas fala que você vai viver um relacionamento com amor, com atenção. Essa pessoa vai se dedicar a você, vai demonstrar para você que você pode ser feliz. Aqui, essa pessoa vai compartilhar o sentimento dela com você e vai trazer uma mudança muito forte na sua vida. Vai ser uma mudança boa que vai realmente demonstrar para você que você pode ser feliz. Porque muitas pessoas aqui acham que não tiveram sorte no relacionamento com outra pessoa por culpa própria, não é. Se o seu relacionamento anterior não deu certo, é porque a pessoa não te merecia. A culpa não está em você. Vem aí uma comunicação dessa pessoa. Ela vai ir atrás de você. Ela vai vir atrás de você. Eu vejo que não demora. Vai demonstrar uma forte atração. E muito desejo, gente. Vai ter envolvimento aí real. E isso vai ser muito bom para você. Algo inesperado vai aproximar vocês. E vai valer muito a pena, tá? Vem um convite aí. Aqui fala para você avaliar se vale a pena você aceitar, mas aqui fala que esse convite que vai ser feito vai realmente fazer toda a diferença para vocês aí, tá bom? E a carta 3 de paus fala pra gente que essa pessoa vai se comunicar demonstrando interesse, vai te convidar para viajar ou vai viajar para te ver, os pensamentos dela estão em você e ela entende que é hora de sentar e conversar para resolver a situação de vocês aí.
ela vai aproveitar uma oportunidade para poder agir, porque essa pessoa te deseja, tem atração, se afastou de você porque ela realmente estava achando uma coisa que não era. E ela vai te falar isso. Muitos pensavam que você pudesse ter alguém, ou achavam que não era o momento de se envolver, mas essa pessoa volta e vai valer muito a pena a sua volta. Então compartilhe esse vídeo, se inscreva no canal, deixe o seu like e até o próximo vídeo.